Que a paz do Senhor Jesus esteja com você, meu irmão, minha irmã. É com alegria e fé que nos reunimos mais uma vez aqui neste canal, para elevarmos nossa voz aos céus e buscarmos o amparo do nosso Pai Celestial. Antes de começarmos essa oração poderosa baseada no Salmo 21, te convido a se inscrever no canal, se ainda não for inscrito. Clique no botão de inscrever-se e ative o sininho das notificações para não perder nenhuma oração. E compartilhe com seus amigos, com seus familiares, com todos aqueles que precisam de uma palavra de fé e fortalecimento espiritual. Pai amado, Deus Todo-Poderoso, neste momento eu me coloco diante da Tua presença santa com humildade e com total confiança em Teu poder. Venho, Senhor, com o coração aberto, buscar refúgio na Tua palavra, me abrigar debaixo das Tuas asas, pois sei que Tu és o meu escudo, a minha fortaleza e o meu libertador. Senhor, assim como o rei Davi declarou no Salmo 21, eu também creio que o Senhor concede vitórias àqueles que confiam em Ti. Por isso, Pai, venho clamar por proteção completa contra toda língua mentirosa, toda fofoca, toda inveja e toda obra maligna lançada contra mim e contra aqueles que estão orando comigo neste momento. Meu Deus, sabemos que existem pessoas que se deixam usar pelo inimigo, que espalham mentiras, que falam mal pelas costas, que tentam destruir reputações, gerar intrigas, confusões e causar separações. Mas nós não tememos, Senhor, porque a nossa confiança está em Ti. Tu és o justo juiz, o Deus que vê o oculto e conhece as intenções do coração. Livra-nos, Senhor, das armadilhas do inimigo. Repreende todo espírito de calúnia, de maldade, de falsidade. Fecha, meu Pai, as bocas maliciosas que se levantam contra nós. Que toda palavra lançada com o intuito de ferir, de prejudicar, de humilhar, caia por terra agora em nome de Jesus. Que nenhuma seta do inimigo encontre espaço em nossas vidas. Que o sangue de Jesus seja o nosso escudo contra toda obra de feitiçaria, contra toda inveja disfarçada de amizade, contra todo olhar maligno. Que a Tua luz, Senhor, seja mais forte do que qualquer treva que tente se aproximar de nós. Assim como o Rei se alegra na Tua força e na Tua salvação, como diz o Salmo 21, também queremos nos alegrar, Senhor, porque sabemos que o Senhor já está operando em nosso favor. Tu és aquele que prepara bênçãos eternas e derrama sobre nós uma coroa de glória. Por isso, confiamos, descansamos e nos fortalecemos na Tua presença. Nos momentos em que nos sentirmos cercados, perseguidos ou injustiçados, lembra-nos, Senhor, que Tu estás conosco. Que a nossa justiça vem do alto, que não precisamos nos defender com nossas próprias forças, pois o Senhor é quem peleja por nós. E quando o Senhor entra na batalha, não há mal que permaneça, não há plano maligno que prospere. Cobre-nos, ó Deus, com o manto da Tua proteção. Guarda nossa mente, nossos sentimentos, nossas emoções. Que não sejamos atingidos pelo veneno das palavras maldosas, pela frieza da inveja, nem pela sombra da mentira. Que o nosso coração permaneça firme, íntegro e cheio do Teu amor. Senhor, transforma toda maldição em bênção. Transforma toda crítica destrutiva em combustível para o nosso crescimento. Transforma toda palavra lançada contra nós em degraus que nos elevam para mais perto do Teu propósito. E ensina-nos, Pai, a perdoar aqueles que nos ferem, a abençoar aqueles que nos maldizem, porque sabemos que a Tua justiça é perfeita e que nada passa despercebido aos Teus olhos. Fortalece, Senhor, o nosso espírito para que possamos permanecer firmes diante das adversidades. Que não sejamos abalados pelas palavras que nos ferem, pelas atitudes que nos entristecem, nem pelas mentiras que tentam nos envolver. Coloca sobre nós uma armadura espiritual que nos torne inabaláveis diante das injustiças. Que nossa mente seja protegida contra pensamentos negativos, que nosso coração esteja blindado contra o desânimo e que nossa alma permaneça ancorada em Ti, ó Deus de fidelidade eterna. Tu és aquele que exalta os humildes e confunde os soberbos. Por isso, entregamos em Tuas mãos todos os ataques, todas as críticas infundadas, todas as conversas ocultas que nos envolvem sem verdade. Confiamos, Senhor, que o Teu julgamento é justo e que toda obra maldosa contra nós será desfeita pelo poder do Teu nome. Que a Tua justiça brilhe como o sol ao meio-dia e que a verdade prevaleça sobre toda mentira lançada contra os Teus filhos. Nos escondemos em Ti, Pai, como numa torre forte, como num abrigo seguro. Quando a inveja tentar se aproximar, que seja impedida pela Tua luz. Quando a falsidade quiser nos cercar,
que seja desmascarada pelo teu discernimento. Que nenhum plano arquitetado nas trevas tenha poder contra aqueles que andam na tua presença. Que a tua mão esteja sobre nós de forma constante, nos conduzindo por caminhos de paz, sabedoria e livramento. Reveste-nos com autoridade espiritual para não reagirmos com raiva ou com mágoa, mas com discernimento, mansidão e firmeza. Dá-nos olhos espirituais para enxergar além das palavras ditas e além das intenções escondidas. Ensina-nos a identificar os ataques invisíveis e a resisti-los com oração, com fé e com perseverança. Que cada afronta seja transformada em um testemunho de vitória. Que cada ofensa seja devolvida com amor e cada calúnia seja substituída pela tua verdade revelada. Tu, Senhor, és aquele que unge a cabeça dos teus servos com óleo fresco. E é por essa unção que nos colocamos de pé a cada novo dia, confiando que nenhum mal terá domínio sobre nós. Que a unção que vem do alto nos renove, nos fortaleça e nos capacite a caminhar em meio à oposição sem perder o foco e a paz. Que sejamos como o Monte Sião, que não se abala, mas permanece firme para sempre. Pai, colocamos diante de Ti o ambiente em que vivemos, as pessoas com quem convivemos, os lugares por onde andamos. Purifica tudo ao nosso redor, Senhor. Se houver alguém que nos observa com inveja, que nos deseja o mal ou que fala contra nós às escondidas, toca agora com Teu Espírito Santo e transforma esse coração. Onde houver escuridão, leva a Tua luz. Onde houver ódio, planta o Teu amor. Onde houver desejo de destruição, derrama Teu Espírito de restauração. Repreende agora, em nome de Jesus, toda força espiritual contrária que tenha sido enviada contra nossas vidas. Todo olho que nos observa com intenção maligna, toda língua que se levanta para nos ferir, todo plano oculto contra nossa paz, nosso trabalho, nossa família, nossa comunhão contigo. Que seja tudo dissipado pela Tua autoridade, Senhor. E que toda arma forjada contra nós seja quebrada antes mesmo de ser usada. Porque o Senhor é o nosso escudo, e sob Tuas asas estamos protegidos. Nós declaramos que nada poderá nos separar do Teu amor, nem a língua dos fofoqueiros, nem o veneno dos invejosos, nem as obras dos que andam nas trevas. Tu és o Deus que dá força ao cansado, sabedoria ao confuso, proteção ao vulnerável e vitória ao que confia em Ti. E é por essa certeza que descansamos, mesmo quando o mundo parece querer nos abater. Porque sabemos que estamos escondidos em Ti, e aquele que habita no esconderijo do Altíssimo está guardado sob a sombra do Onipotente. Pai, não nos deixe ser vencidos pelo mal. Ensina-nos a vencer o mal com o bem, a responder com sabedoria e silêncio, a caminhar com confiança, mesmo quando tudo ao redor tenta nos desanimar. Dá-nos equilíbrio para não revidar com a mesma arma que nos feriu. Dá-nos maturidade espiritual para entender que a verdadeira batalha se vence de joelhos, em oração, com fé, com entrega total a Ti. Que o nosso testemunho seja o reflexo da Tua graça operando em nós, e que aqueles que nos caluniam vejam a Tua mão sobre nossa vida e reconheçam que somos cuidados por Ti. Senhor, Deus de justiça e de misericórdia, neste momento renovamos nosso clamor com ainda mais intensidade e confiança, pois sabemos que o Senhor não apenas ouve, mas também age poderosamente em favor daqueles que Te buscam com sinceridade. Não estamos aqui, Pai, apenas por palavras repetidas, mas por uma necessidade real de livramento contra todo o mal que tenta se aproximar de nossas vidas. Nos colocamos agora debaixo do Teu manto sagrado, confiando que nenhuma arma do inimigo prosperará contra nós, pois somos guardados pelo Teu poder que não falha. Tu és o Deus que vê o que o homem não vê. Tu sondas os corações, esquadrinhas as intenções, e conheces cada sombra que se esconde por trás de sorrisos falsos, cada palavra amarga que é dita quando viramos as costas, cada laço armado em silêncio com aparência de paz. E é por isso que clamamos a Ti, Senhor, porque não queremos nos vingar com nossas próprias mãos. Queremos que seja a Tua justiça a prevalecer. Queremos que seja o Teu agir a revelar o que está oculto e a desfazer todo o plano de destruição. Deus Santo, cobre-nos com o sangue de Jesus. Que nenhuma língua ferina tenha poder sobre nossa saúde, nossa mente, nosso trabalho, nossa casa. Que todo comentário venenoso seja silenciado e que toda tentativa de manipulação emocional seja desfeita antes de causar qualquer dano. Nós repreendemos agora, em nome de Jesus, todas as palavras lançadas para confundir, para dividir, para colocar dúvida, para interromper o que o Senhor já começou em nossas vidas. Que essas palavras não encontrem morada, que escorram pelo chão como água sem destino,
e que a verdade seja firme como rocha em nosso interior. Senhor, não permitas que nosso coração seja contaminado pelas injustiças que enfrentamos. Que não sejamos endurecidos pelas traições, nem tomados pela amargura que nasce das decepções. Transforma as nossas feridas em marcas de superação, e que cada dor sofrida nas mãos de fofoqueiros e invejosos seja transformada em força, fé e maturidade. Queremos crescer, Senhor, mesmo em meio aos ataques. Queremos nos fortalecer sem perder a ternura, sem deixar de amar, sem ceder ao espírito de vingança. Ajuda-nos, Pai, a discernir os ambientes, a perceber quando uma conversa se torna armadilha, quando uma aproximação é motivada pela inveja e não pelo amor genuíno. Dá-nos sensibilidade espiritual para não sermos enganados por palavras doces com intenções amargas. Que o Teu Espírito nos alerte quando estivermos cercados por aqueles que desejam nossa queda, mesmo que disfarçados de conselheiros, amigos ou parceiros. Que nenhuma influência maligna encontre brechas em nossas decisões, em nossos relacionamentos, em nossos caminhos. Coloca, Senhor, anjos ao nosso redor. Que eles estejam presentes em nossos dias, em nossos passos, guardando cada espaço por onde andarmos. Se alguém se levantar com mentiras, que o Senhor desmascare com Tua luz. Se tentarem nos difamar, que o Senhor coloque a verdade diante de todos. Se planejarem nos afastar de pessoas queridas por meio de fofocas e distorções, que o Senhor traga reconciliação, entendimento e discernimento, desarmando toda tentativa de divisão. Deus de promessas, sabemos que a inveja não suporta ver Tua mão sobre nossas vidas. Sabemos que os olhos invejosos não toleram a prosperidade, a paz e os frutos que vêm da obediência. Mas nós não retrocederemos. Continuaremos andando conforme Teus caminhos, confiando que quem planta no Espírito colhe no Espírito. E mesmo que as palavras maldosas venham como tempestade, permaneceremos firmes, pois nossa casa está edificada sobre a rocha que é Cristo. Restaura, Senhor, toda a área de nossa vida que foi afetada por palavras ruins. Palavras que minaram nossa autoestima, que nos fizeram duvidar de nossa identidade, que nos deixaram inseguros diante das promessas que o Senhor nos fez. Recolhe, Pai, cada lágrima que foi derramada em silêncio, cada oração feita no secreto, cada pensamento que foi abalado por aquilo que ouvimos injustamente. E transforma tudo isso em testemunho de superação, de cura interior, de vitória espiritual. Não nos deixes absorver a maldade dos outros. Que não sejamos contaminados por essa atmosfera de fofoca, de competição, de falsidade. Ensina-nos a manter os olhos em Ti, o coração limpo, a mente focada naquilo que é verdadeiro, justo, puro e digno. Que sejamos conhecidos não pelas respostas que damos aos ataques, mas pela serenidade com que confiamos na Tua justiça. Que nossos frutos falem mais alto do que qualquer mentira. Que nossa paz seja maior do que qualquer ofensa. E que a Tua presença em nós seja tão evidente, que confunda os invejosos e faça com que eles vejam o quanto somos guardados por Ti. Ó Deus eterno, fonte inesgotável de sabedoria e proteção, neste momento renovamos nossa dependência de Ti e reafirmamos a nossa fé em Teu poder soberano. Nos voltamos mais uma vez à Tua presença com coração contrito e confiante, porque reconhecemos que só em Ti há refúgio verdadeiro contra todo tipo de perseguição, contra toda palavra torcida, contra os ataques disfarçados de amizade, contra ciladas montadas em silêncio. Somos alvos, Senhor, de olhos que não suportam a luz, de línguas que não conhecem a verdade, de corações dominados pela inveja, mas nada disso nos separa do Teu cuidado. Livra-nos, Pai, das palavras jogadas ao vento com a intenção de nos desonrar. Que cada frase pronunciada sem verdade, cada julgamento precipitado, cada conversa carregada de insinuações, não encontre raízes em lugar algum. Que essas palavras sejam como fumaça, que se dissipa sem deixar rastro, enquanto a Tua verdade permanece como rocha firme debaixo dos nossos pés. Dá-nos segurança espiritual para que não sejamos influenciados pelo que dizem de nós, mas pelo que Tu dizes ao nosso respeito. Que a nossa identidade esteja completamente firmada em Ti, e não nas opiniões distorcidas dos que não conhecem nosso coração. Senhor, quantas vezes temos sido alvos de olhares que nos medem não com amor, mas com ciúmes, que nos analisam não com interesse genuíno, mas com desejo de queda. Há aqueles que nos cercam não para somar, mas para vigiar, não para apoiar, mas para relatar tudo aquilo que fazemos, sempre com a intenção de encontrar falhas. E mesmo diante dessa realidade, nos recusamos a viver com medo,
porque sabemos que o Senhor é quem nos protege, quem nos guarda e quem nos justifica. Tu és aquele que fecha os ouvidos do justo para que não se contamine com a fofoca, e que sela os lábios dos teus escolhidos para que não caiam no erro de revidar. Que assim também seja conosco, Senhor. Que não nos tornemos iguais àqueles que nos atacam. Que não percamos a nobreza da alma nem o brilho do teu espírito por causa das injustiças que sofremos. Que mesmo sendo feridos, não nos tornemos feridores. Que mesmo sendo julgados, não julguemos. Que sejamos faróis em meio à tempestade, espelhos da tua luz em um mundo repleto de sombras. Concede-nos, Senhor, a paz que excede todo entendimento. Aquela paz que permanece mesmo quando somos mal interpretados, caluniados ou esquecidos. Que essa paz seja o nosso abrigo quando tudo ao redor tenta roubar nossa tranquilidade. Que o barulho da maledicência não abafe a tua voz dentro de nós. Que o tumulto provocado pelas críticas não nos tire da direção certa. Queremos seguir adiante, com o olhar firme no propósito, com o coração livre de rancores, com a alma focada no que realmente importa. Tu és o Deus que prepara uma mesa na presença dos nossos adversários. Não para humilhá-los, mas para mostrar que teus filhos não precisam lutar com armas humanas. Que nosso crescimento, nossa paz e nossas vitórias falem mais alto do que qualquer acusação injusta. Que cada passo que damos em fidelidade a Ti seja um testemunho vivo de que o Senhor cuida de cada detalhe, mesmo dos que tentam nos atingir pelas costas. Tira de nós, Senhor, toda a ansiedade gerada pelo medo do que dizem. Que não nos preocupemos mais em agradar aos homens, mas em sermos fiéis a Ti. Que não gastemos energia tentando nos explicar para quem já nos julgou. Que nossas ações, nosso caráter e nossa comunhão contigo sejam suficientes para demonstrar quem somos e em quem cremos. Ensina-nos a descansar em Ti quando nos sentimos incompreendidos. Ensina-nos a confiar quando somos acusados injustamente. Ensina-nos a perdoar quando somos feridos pelas palavras. E se em algum momento também fomos causadores de dor com nossas próprias palavras, se em algum instante alimentamos fofocas ou permitimos que a inveja criasse raízes em nosso coração, pedimos perdão. Queremos ser completamente curados por Ti, libertos de tudo aquilo que não vem do Teu Espírito. Purifica, Senhor, os nossos lábios, nossos pensamentos, nossas emoções. Queremos ser fonte de vida, não de discórdia. Queremos ser pacificadores, e não incendiários. Que nossas palavras curem, consolem, edifiquem. E quanto aos que hoje nos perseguem com mentiras, que sejam alcançados pela Tua luz. Que onde há inveja, nasça a admiração. Que onde há ódio, floresça a compaixão. Que onde há competição, brote união. Que o Senhor transforme corações, renove mentes, cure feridas antigas e apague toda raiz de amargura. Porque mais do que vencer a guerra, queremos ver o Teu reino sendo estabelecido. Queremos que a Tua vontade prevaleça, que o Teu nome seja exaltado e que o Teu amor seja conhecido até mesmo entre aqueles que hoje se levantam contra nós. Deus de luz que dissipa toda escuridão, nós Te exaltamos neste momento como nosso protetor fiel, aquele que vê cada detalhe escondido, cada cilada tramada em silêncio, cada olhar carregado de intenções ocultas. Nos colocamos agora diante de Ti, inteiramente expostos, clamando para que o Senhor seja o nosso escudo contra as influências invisíveis que tentam se aproximar. Sabemos, Pai, que nem sempre os ataques vêm pela força ou pelo confronto direto. Muitas vezes vêm disfarçados de elogio, de cordialidade, de falsa amizade. E é por isso que Te pedimos discernimento, Senhor. Discernimento para ver além das aparências, além das palavras bem formuladas, além dos gestos ensaiados. Há ambientes que parecem tranquilos, mas estão impregnados de inveja. Há sorrisos que parecem sinceros, mas escondem desejo de destruição. E é nesse cenário silencioso e perigoso que Te clamamos, Pai. Protege-nos daquilo que não conseguimos ver com os olhos naturais. Guarda-nos dos comentários lançados em rodinhas fechadas, das interpretações distorcidas sobre o que somos, das mentiras ditas com convicção para gerar confusão. Que cada tentativa de abalar nossa imagem seja neutralizada antes mesmo de causar qualquer dano. Que cada plano de desestabilizar nossas emoções, nossa reputação ou nosso caminhar contigo, seja anulado pelo poder do Teu nome. Senhor, em muitos momentos sentimos o peso de sermos mal compreendidos.
de termos nossas atitudes julgadas sem misericórdia, nossas intenções lidas de forma equivocada, nossos erros explorados como se não houvesse graça e perdão. Vivemos cercados de observadores, de críticos silenciosos que nunca nos estendem a mão, mas sempre estão prontos para apontar o dedo. E isso, Pai, pode nos cansar, nos ferir, nos entristecer. Mas hoje nós entregamos tudo isso em Tuas mãos. Porque não queremos carregar o fardo da mágoa, da raiva ou da necessidade de provar algo. Queremos apenas caminhar em paz, debaixo da Tua direção, confiando que o Senhor peleja por nós. Tira de nós o medo de sermos alvo da língua alheia. Tira de nós a insegurança que nos faz duvidar de quem somos por causa do que falam. Tira de nós o peso de nos explicar para quem não quer ouvir com o coração. Dá-nos coragem para sermos quem o Senhor nos chamou para ser, mesmo que isso incomode quem vive de aparência. Dá-nos força para permanecer em pé quando os ataques vierem sorrateiros, quando as palavras maldosas tentarem minar nossa motivação, quando os relacionamentos forem contaminados por insinuações e mentiras. Senhor, sabemos que muitos não suportam ver o crescimento dos outros. Sabemos que há corações que adoecem ao ver a felicidade alheia, que se incomodam com a paz, com a fé, com a firmeza daqueles que decidiram te seguir. Mas nós não seremos reféns desses sentimentos alheios. Não vamos esconder nossas bênçãos, nem esconder o que o Senhor tem feito em nós. Vamos continuar louvando, testemunhando, caminhando com coragem. Porque tudo o que temos vem de Ti, e ninguém pode tirar aquilo que o Senhor entregou em nossas mãos. Se houver portas sendo fechadas por causa da inveja, abre outras, Senhor. Se houver laços sendo rompidos por causa da mentira, reconstrói com a verdade. Se houver oportunidades sendo sabotadas por palavras maliciosas, cria novas oportunidades com Teu favor. Nós não queremos viver presos aos efeitos das palavras humanas. Queremos viver sob os decretos do céu, baseados naquilo que o Senhor já escreveu sobre nós. Porque as Tuas promessas são eternas e não podem ser anuladas pela maldade de ninguém. Visita agora, Pai, cada lar representado nesta oração. Que nenhum membro da nossa casa seja atingido por palavras injustas, por maldições lançadas, por comentários envenenados. Protege os nossos filhos da comparação, os nossos cônjuges da crítica injusta, nossos relacionamentos de serem atingidos pela malícia. Que a paz do Teu Espírito seja escudo em cada cômodo, em cada conversa, em cada decisão tomada. Que todo o ambiente que frequente a nossa família seja livre da influência de pessoas mal intencionadas. Que só a Tua voz tenha autoridade sobre nós. Se houver alguém, Senhor, que nos persegue por inveja, por competição, por ressentimento, nós pedimos, transforma esse coração. Que essa pessoa seja tocada por Teu Espírito, que seja liberta da amargura, que encontre sentido na própria vida e pare de tentar destruir a vida dos outros. E se somos nós, em algum momento, os que invejam, que comparam, que falam, que julgam, que o Senhor nos corrija com amor e nos cure. Não queremos ser instrumentos do mal, nem vítimas dele. Queremos ser canais da Tua paz, da Tua presença, da Tua restauração. Ensina-nos a não revidar com a mesma moeda, a não espalhar o que ouvimos, a não compartilhar o que não edifica, a não repetir o erro de quem nos fere. Dá-nos domínio próprio, sabedoria e graça para lidar com cada situação. Que a nossa postura seja diferente. Que, mesmo em meio ao fogo cruzado das línguas mentirosas, sejamos conhecidos como aqueles que preferem o silêncio à confusão, a oração ao confronto, a justiça divina à vingança pessoal. Pai amado, Deus que conhece todos os caminhos do homem, nós Te buscamos com fé, pois confiamos que és nosso abrigo seguro diante das armadilhas escondidas, das intenções disfarçadas, das palavras proferidas nas sombras com o objetivo de destruir. Clamamos com o coração sincero, pois temos vivido dias em que o mal se apresenta de forma sutil, camuflado em gestos de amizade, mascarado por rostos sorridentes, mas carregado de veneno em cada atitude. E diante disso, nos colocamos aos Teus pés pedindo, cerca-nos com Tua proteção completa, Senhor. Não permitas que sejamos atingidos pelas obras malignas, pelas línguas maliciosas, pelos comentários destrutivos que tentam nos afastar do Teu propósito. Sabemos, Senhor, que há aqueles que se incomodam apenas por nossa presença, que não aceitam o brilho da Tua luz em nós, que não suportam ver nossa paz, nosso progresso, nosso equilíbrio. São pessoas dominadas pela inveja,
que preferem semear contendas do que cultivar comunhão. Mas te pedimos, ó Pai, que nos preserves desse tipo de influência. Que nos livres das armadilhas verbais, dos julgamentos injustos, das suposições lançadas como verdades. Que toda trama montada contra nós se desfaça ainda no início, que nenhum plano maligno encontre solo fértil ao nosso redor. Senhor, cobre com tua mão poderosa cada área da nossa vida onde a maldade tenta entrar. Protege nossos relacionamentos da desconfiança plantada por terceiros. Protege nossos projetos das energias negativas lançadas por quem não crê no bem. Protege nossa reputação das línguas que se levantam sem misericórdia, que falam sem conhecer, que julgam sem entender. Que tudo que for dito sobre nós com a intenção de nos diminuir, de nos envergonhar, de nos isolar, caia por terra agora pelo poder do teu nome. E que a verdade, somente a verdade, seja exaltada e estabelecida como testemunho vivo do teu agir. Livra-nos, Senhor, do peso emocional gerado pelas palavras maldosas. Quantas vezes fomos afetados por comentários que pareciam pequenos, mas que nos cortaram profundamente? Quantas noites de sono perdidas por pensar em algo que foi dito de forma cruel? Quantos dias paralisados pelo medo de sermos mal interpretados novamente? Quantas oportunidades deixamos de abraçar por temer os julgamentos de quem não torce por nós? Mas hoje, Pai, te pedimos cura. Cura completa sobre essas feridas invisíveis. Restaura nossa confiança, nossa autoestima, nossa disposição para viver com coragem. Ajuda-nos a não dar ouvidos à voz da maldade. Que saibamos reconhecer quando uma palavra foi lançada com a intenção de ferir, e que tenhamos sabedoria para não absorvê-la. Que o nosso coração seja protegido com um escudo espiritual contra a contaminação da fofoca, da intriga, da comparação. Que sejamos sensíveis à tua voz e surdos ao ruído da malícia. Que sejamos guiados pela tua palavra, e não pelas narrativas criadas por quem vive na escuridão. Ensina-nos a diferenciar conselhos sinceros de palavras manipuladoras. A separar correção amorosa de crítica destrutiva. Senhor, também oramos por nossa mente. Que ela esteja blindada contra as sementes da dúvida, da insegurança, da autossabotagem, que muitas vezes nascem a partir do que ouvimos de pessoas mal intencionadas. Não queremos viver uma fé instável, que vacila ao som de qualquer boato. Queremos ter firmeza espiritual, emocional e mental para seguir em frente, mesmo quando somos alvos de ataques invisíveis. Dá-nos estabilidade interior, força de espírito e serenidade para enfrentar toda oposição com dignidade e confiança. Pai, se há nomes sendo citados em rodas de fofoca, que não seja o nosso. Mas se for, que o Senhor nos defenda. Que nossa postura fale mais alto do que qualquer comentário. Que a tua presença em nós seja testemunho suficiente de que somos teus, e que, mesmo perseguidos, permanecemos em paz. Que, ainda que nos observem esperando nossa queda, sejam surpreendidos ao ver nossa constância. Pois não caminhamos sozinhos. Temos a ti ao nosso lado, como escudo, torre forte, defensor incansável. Coloca, Senhor, limites espirituais ao redor de nossa vida. Que toda tentativa de infiltração maligna seja barrada por tua luz. Que nenhuma presença mal intencionada permaneça próxima por muito tempo. Que todo elo tóxico seja cortado com sabedoria, e que as conexões verdadeiras, abençoadas, sejam fortalecidas por ti. Que os relacionamentos que nos elevam espiritualmente se multipliquem, e os que nos drenam, nos confundem ou nos ferem, sejam dissolvidos sem sofrimento. E se estivermos enfrentando momentos de silêncio, de afastamento, de incompreensão por causa de palavras que foram ditas contra nós, consola-nos, Senhor. Sustenta-nos com tua paz. Mostra-nos que esse processo também tem um propósito. Que o Senhor está tratando, separando, protegendo. Que esse tempo de afastamento sirva para nossa proteção e para a revelação de quem realmente deve permanecer em nossas vidas. Ensina-nos a aceitar a solidão temporária como parte da tua estratégia de livramento. Senhor Deus Todo-Poderoso, neste momento continuamos em oração, firmes em tua presença, certos de que o Senhor é refúgio seguro contra toda armadilha do inimigo, contra as tramas ocultas dos invejosos, contra o veneno silencioso da língua dos fofoqueiros. Colocamos diante de ti, mais uma vez, cada ambiente que frequentamos, cada círculo de convivência, cada passo que damos. Porque sabemos que, mesmo sem perceber, somos muitas vezes cercados por intenções disfarçadas,
por pessoas que nos observam não para celebrar nossas vitórias, mas para procurar falhas, esperando qualquer deslize para espalhar o mal por meio de palavras traiçoeiras. Pai, sabemos que a fofoca é como fogo escondido debaixo das cinzas, silenciosa no início, mas destrutiva quando se espalha. Por isso, oramos para que o Senhor extinga toda tentativa de nos ferir por meio de conversas que não te agradam. Que toda frase murmurada com a intenção de nos envergonhar, de nos desmoralizar, de nos colocar contra outros, perca sua força no momento em que é pronunciada. Que nenhuma palavra maldita prospere contra nós. Que nossa reputação esteja nas tuas mãos e não nas mãos dos que julgam sem misericórdia. Que tudo o que somos e fazemos esteja tão alinhado contigo que não haja brecha para acusações. Deus justo, livra-nos também do desejo de revidar. Tantas vezes somos tentados a responder na mesma moeda, a devolver a palavra com outra mais dura, a contra-atacar quando somos feridos. Mas te pedimos, planta em nós o fruto do Espírito. Que tenhamos domínio próprio para não responder à provocação, mansidão para calar quando a nossa vontade é gritar, sabedoria para não nos envolvermos em discussões que só alimentam o mal. Que nossa resposta seja sempre guiada por teu Espírito, e não pelas emoções feridas. Ajuda-nos a entender, Senhor, que o silêncio muitas vezes é nossa maior defesa. Que, quando tudo parecer injusto, o Senhor é quem se levantará para falar por nós. Que nossa paz seja o sinal de que confiamos mais em Ti do que nas palavras humanas. Porque quem confia em Ti não precisa provar nada, justificar-se a todo instante, ou se desgastar tentando mudar a opinião de quem já decidiu nos odiar. Que o nosso testemunho esteja no nosso modo de viver, nas nossas atitudes, na nossa fidelidade a Ti. E se, Senhor, houver palavras lançadas para destruir o ambiente da nossa casa, nós te pedimos, sela cada porta com teu sangue. Que nenhuma fofoca chegue aos nossos lares. Que nenhum espírito de divisão encontre espaço em nossa família. Que nenhuma comparação alimentada por quem deseja causar ciúmes ou disputa entre nós tenha efeito. Que nossas relações familiares sejam blindadas pela Tua graça. Que o respeito, o amor, a unidade e o perdão sejam mais fortes do que qualquer palavra mal intencionada que venha de fora. Senhor, abençoa também nosso ambiente de trabalho, onde muitas vezes a inveja é disfarçada de elogio, e a competição se esconde atrás de sorrisos falsos. Que sejamos protegidos contra armadilhas corporativas, contra alianças movidas por interesse, contra comentários que visam nos prejudicar diante de líderes e colegas. Que sejamos reconhecidos não por bajulação, mas pela integridade. Que o Senhor abra portas que nenhum ser humano poderá fechar, e que nos exalte no tempo certo, de maneira que todos vejam que o favor vem de Ti e não de esforços manipulados. Livra-nos de sermos contaminados pela maldade dos outros. Porque há um tipo de mal que tenta entrar sorrateiramente no coração. É quando começamos a desconfiar de todos, a nos fechar, a carregar mágoas, a desejar o mal em resposta ao mal. Mas te pedimos, Senhor, que isso não aconteça conosco. Que a Tua presença continue nos moldando, nos curando e nos impedindo de carregar o peso que não é nosso. Que o nosso coração permaneça leve, cheio de fé, mesmo quando formos alvo de ataques. Senhor, também pedimos discernimento quanto às nossas companhias. Nem todo sorriso é sincero. Nem todo abraço é genuíno. Nem toda presença é bênção. Mostra-nos, Pai, quem são os que realmente caminham conosco em verdade e amor. Revela-nos quem são os que apenas estão por perto para colher informações, causar divisão, espalhar dúvidas. Tira do nosso convívio toda presença tóxica, todo elo que nos afasta de Ti, toda convivência que suga nossa energia e nos impede de crescer espiritualmente. E mais do que isso, Senhor, ensina-nos a orar por aqueles que nos ferem. É difícil, mas queremos obedecer. Queremos interceder por quem nos calúnia, por quem nos inveja, por quem nos acusa injustamente. Porque sabemos que essas atitudes revelam um coração ferido, um espírito desviado da Tua luz. E se Tu és um Deus de restauração, então usa também nossa oração como instrumento de cura na vida dos que hoje se opõem a nós. Que eles sejam tocados, confrontados e transformados pelo Teu amor. Senhor nosso Deus, seguimos diante de Ti com humildade e reverência, pois reconhecemos que somente em Tua presença encontramos a verdadeira proteção contra todas as formas de mal que se levantam disfarçadas de amizade, de proximidade, de boas intenções. O Senhor, que tudo vê,
conhece a verdade dos corações e discerne os pensamentos antes mesmo que sejam expressos. Por isso, entregamos a Ti cada pessoa que se aproxima de nós, cada palavra que ouvimos, cada gesto que recebemos. Queremos discernimento espiritual para perceber quando estamos sendo cercados por falsidade, quando há olhos que nos vigiam não para nos proteger, mas para nos vigiar como quem deseja ver nossa queda. Pai, quantas vezes nos sentimos cercados por um ambiente pesado, sem saber de onde vem a opressão? Quantas vezes nos sentimos sugados, drenados emocionalmente após encontros ou conversas com certas pessoas? E só depois, com o tempo, percebemos que estávamos sendo alvo de olhares invejosos, de pensamentos negativos lançados contra nós. Por isso oramos agora com fé, suplicando a Tua blindagem completa. Cobre-nos com Teu Espírito Santo, envolve-nos com Tua glória e impede que qualquer energia maligna, palavra venenosa ou intenção corrompida se aproxime. Que sejamos intocáveis espiritualmente diante das forças ocultas que se levantam por meio da inveja, da maledicência e da hipocrisia. Senhor, fortalece nossa identidade em Ti, para que nenhuma crítica, nenhuma calúnia, nenhuma mentira tenha poder de nos abalar. Que a nossa confiança esteja tão firmada em quem somos diante de Ti que, mesmo quando formos mal interpretados ou injustiçados, permaneçamos firmes, convictos de que nossa justiça vem do alto. Que, quando as palavras distorcidas forem lançadas com o intuito de nos desestabilizar, encontrem em nós um espírito pacificado, que não se contamina, que não se perturba, porque está escondido em Ti. Livra-nos, Senhor, do erro de querer agradar a todos. Muitas vezes nos desgastamos tentando explicar, tentando convencer, tentando manter conexões que já foram contaminadas pela inveja. Mas hoje pedimos sabedoria para soltar tudo aquilo que não edifica, que nos prende, que nos consome. Que tenhamos coragem de seguir com leveza, sem o peso de provar nosso valor para aqueles que já decidiram não nos enxergar com bons olhos. Que o Senhor mesmo nos mostre com quem devemos caminhar e de quem devemos nos afastar. Que os laços sejam guiados pela Tua paz. Senhor, muitas vezes a fofoca começa com um simples comentário, com uma insinuação disfarçada, com uma brincadeira de mau gosto. E quando menos esperamos, estamos no centro de conversas distorcidas, onde nossa imagem é moldada por versões que não têm nada a ver com a realidade. Por isso te pedimos, fecha os ouvidos daqueles que têm autoridade sobre nós para todo tipo de maledicência. Que nenhum líder, amigo, familiar ou parceiro de caminhada seja influenciado por palavras de engano a nosso respeito. Que, quando ouvirem nosso nome, sejam tomados por uma convicção de paz, por lembranças do bem que semeamos, por uma certeza que vem de Ti sobre nosso caráter. Senhor, sela também os nossos lábios. Porque em meio a tantos ataques, a tantas injustiças, a tentação de revidar com a mesma moeda é constante. Mas não queremos ser instrumentos de confusão. Queremos ser canais de luz, mesmo quando a escuridão tenta nos alcançar. Por isso, que o nosso falar seja sempre carregado de sabedoria, de verdade e de graça. Que não sejamos motivo de tropeço para ninguém. Que nenhuma palavra que sai da nossa boca alimente a roda dos escarnecedores, ainda que seja em defesa própria. Pedimos também proteção para nossos sonhos. A inveja muitas vezes se acende quando compartilhamos aquilo que desejamos realizar, os planos que temos no coração. Por isso, dá-nos discernimento sobre o que devemos silenciar, sobre com quem devemos compartilhar. Que tenhamos sabedoria para guardar no secreto aquilo que ainda está sendo gerado no espírito. Que nossos sonhos sejam protegidos desde o início, que nenhum olhar malicioso consiga abortar o que o Senhor está para realizar em nós. Que as palavras de desânimo, de dúvida, de deboche, não encontrem espaço em nosso coração. Pai, muitas vezes também somos alvo de comparações. Há pessoas que não suportam ver a Tua bênção sobre nós e tentam diminuir nossas conquistas, nossos processos, nossos passos. Mas te pedimos agora que toda comparação injusta perca o poder de nos atingir. Que sejamos gratos pelo que temos, confiantes no tempo certo para cada coisa, firmes na certeza de que o Senhor tem um plano único e perfeito para cada um de nós. Que não nos deixemos desviar por críticas disfarçadas de conselhos, nem por elogios que na verdade carregam inveja. Que a nossa direção venha de Ti. Senhor, entra também com cura em nossos relacionamentos. Se houve distanciamento por causa de palavras mal colocadas, se amizades foram rompidas por mentiras ou mal-entendidos, se houve quebra de confiança por fofocas que nos envolveram,
Que o Senhor restaure com verdade e sabedoria aquilo que ainda pode ser restaurado. Que haja reconciliação, se for da tua vontade. Mas que também haja libertação, se a separação for parte do teu livramento. Que o Senhor limpe os nossos caminhos de todo laço impuro, de toda relação fundada em falsidade, manipulação ou competição disfarçada. E acima de tudo, Senhor, que nossa fé permaneça inabalável. Que nada nos afaste do teu altar. Que nenhum ataque disfarçado de elogio, nenhuma traição velada, nenhuma palavra lançada nas sombras tenha poder de nos desviar da tua presença. Que sejamos encontrados firmes, constantes, com os olhos em ti, caminhando mesmo em meio às pedras, porque sabemos que o Senhor é conosco. Que, enquanto muitos esperam ver nossa queda, tu estarás nos sustentando, nos levantando, nos abençoando à vista de todos, provando que é na fidelidade que o Senhor age com justiça. Pai querido, seguimos em oração com o coração rendido diante de ti, clamando por uma cobertura completa contra todos os ataques ocultos, contra os venenos lançados em silêncio, contra as obras malignas que operam nas sombras, por meio de palavras torpes, de intenções corrompidas, de alianças formadas em segredo para destruir. Nós declaramos que tu és o nosso escudo, a nossa defesa segura diante dos que tramam contra nós. Não tememos os sussurros dos fofoqueiros, nem os olhares carregados de inveja, pois sabemos que o Senhor se antecipa ao mal e quebra toda seta que voa contra os teus filhos. Deus eterno, quantas vezes sentimos a pressão de um ambiente carregado, de um clima estranho que não conseguimos explicar com palavras. Há momentos em que, mesmo calados, somos atingidos por vibrações negativas, por julgamentos silenciosos, por resistências disfarçadas. Por isso, oramos para que o Senhor expulse de nossa presença todo espírito de sabotagem, toda mente que maquina contra nós, toda boca que se abre para nos diminuir. Que nenhuma estratégia do inimigo, ainda que planejada com astúcia e malícia, consiga prosperar. Que cada armadilha preparada em segredo se volte contra quem a arquitetou. Que o Senhor revele as intenções escondidas daqueles que fingem caminhar conosco, mas desejam nossa ruína. Senhor, coloca sobre nós o manto da invisibilidade espiritual diante dos maldosos. Que não sejamos alvo fácil da inveja, que não atraiamos olhares contaminados pelas trevas. Ensina-nos a andar com humildade, com discrição, com sabedoria, sem provocar o orgulho alheio, sem despertar sentimentos doentios na alma dos que não suportam ver a tua mão nos levantando. Que a nossa vida glorifique a ti de maneira silenciosa, sem necessidade de exaltação, sem ostentação, sem provocar a ira dos invejosos. Queremos te servir com simplicidade, reconhecendo que tudo o que temos e somos vem de ti. Pai, sela os nossos projetos, cobre os nossos passos, blinda os nossos caminhos. Que tudo o que for iniciado sob a tua direção seja protegido desde o primeiro momento. Que nenhuma pessoa, por mais próxima que pareça ser, consiga roubar ideias, minar oportunidades ou bloquear portas. Que os nossos frutos cresçam escondidos até o tempo da colheita, e que, quando forem revelados, estejam maduros, prontos, impossíveis de serem impedidos por qualquer força humana ou espiritual. Sabemos que a inveja opera no início, quando o propósito ainda está tomando forma, por isso clamamos, guarda-nos na incubação dos teus planos. Livra-nos também, Senhor, de carregar dentro de nós qualquer traço de inveja ou amargura. Porque o mal que nos cerca muitas vezes tenta entrar por dentro, plantando pensamentos de comparação, sentimentos de inferioridade, tristeza por não termos o que o outro tem. Mas rejeitamos isso em teu nome. Rejeitamos toda raiz de inveja, toda competição silenciosa, todo espírito de contenda. Queremos nos alegrar com os que vencem, celebrar as conquistas alheias, reconhecer a tua mão agindo na vida dos outros sem desejar ocupar o lugar deles. Ensina-nos a ter um coração puro, que se satisfaz na tua vontade. Deus de justiça, clamamos também por proteção diante dos falsos julgamentos. Quantas vezes somos interpretados de maneira errada, acusados injustamente, apontados como algo que não somos. A língua dos fofoqueiros é afiada, cheia de veneno, pronta para manchar reputações, para destruir confianças, para criar divisões. Mas te pedimos, que toda mentira dita sobre nós seja desmascarada pela tua verdade. Que aqueles que ouviram e acreditaram em palavras distorcidas sejam tocados por discernimento e percebam o engano. Que aqueles que se afastaram de nós por influência de terceiros sejam libertos da manipulação. Que toda tentativa de manchar nossa imagem seja anulada pela tua presença evidente em nós.
E se houver, Senhor, palavras lançadas no mundo espiritual contra a nossa vida, declarações malditas, pragas, desejos de derrota, feitiçarias, encantamentos, rituais feitos em oculto, nós te suplicamos, destrói agora, em nome de Jesus. Que toda palavra que não veio do teu espírito seja cortada pela raiz. Que toda maldição seja revertida em bênção. Que todo mal planejado contra nós gere frutos de crescimento e avanço. Que as trevas vejam, mais uma vez, que somos protegidos pelo sangue do Cordeiro, e que nada, absolutamente nada, pode tocar aqueles que caminham sob a tua luz. Senhor, cura também as feridas causadas pelas palavras. Porque muitas vezes, quem nos fere não são os inimigos declarados, mas aqueles que um dia sentaram à nossa mesa, que ouviram nossos segredos, que compartilharam dos nossos sonhos. São essas traições que doem mais, que nos fazem duvidar das pessoas, que tentam envenenar a nossa fé. Mas pedimos agora, remove de nós toda a dor antiga, todo o ressentimento, toda a lembrança amarga. Não queremos carregar cicatrizes abertas. Queremos seguir livres, curados, inteiros, prontos para viver o novo que o Senhor tem preparado. E se, em algum momento, abrimos brechas com nossa própria língua, se alimentamos fofocas, se rimos de situações que feriram outros, se permitimos que conversas tóxicas nos envolvessem, pedimos perdão. Reconhecemos que também somos falhos e podemos ter sido instrumentos de dor sem perceber. Mas hoje decidimos mudar. Decidimos ser fonte de vida, canal de paz, mensageiros da verdade. Que nossas palavras curem, fortaleçam, edifiquem. Que sejamos usados por Ti para levantar aqueles que foram derrubados pelas mesmas armas que tentaram nos atingir. Pai Celestial, permanecemos unidos em espírito, entregando a Ti cada área da nossa vida que ainda possa estar vulnerável aos ataques disfarçados do inimigo. Clamamos, ó Deus, por discernimento além do natural, para perceber quando a fofoca tenta se aproximar com um tom de preocupação, quando a inveja se veste de elogio, quando a maldade vem disfarçada de conselhos. Sabemos que o inimigo é astuto, que ele age por meio de brechas emocionais, da fragilidade dos relacionamentos, dos vínculos onde deveria haver comunhão, mas que acabam sendo tomados por ciúmes e competição. Por isso, suplicamos, fecha as portas espirituais do engano ao nosso redor. Coloca sentinelas ao nosso lado, anjos poderosos para vigiar nossos caminhos, e afasta toda influência perversa que tenta se instalar. Senhor, toca também nossa mente para que ela não seja contaminada pelas palavras maldosas que ouvimos, pelas críticas escondidas atrás de falsos sorrisos, pelas frases que soam inofensivas, mas que aos poucos vão envenenando a alma. Que tenhamos força para não absorver aquilo que não vem de Ti. Que saibamos filtrar, rejeitar, descartar os pensamentos que nascem das palavras lançadas com segundas intenções. Pedimos agora que toda memória negativa provocada por conversas injustas, todo o peso que se instalou no nosso espírito por conta de comentários maliciosos, seja arrancado em nome de Jesus. Que nossa mente seja renovada pela Tua palavra, limpa pela Tua presença, coberta pela Tua verdade. Deus eterno, vemos no Salmo 21 a expressão da Tua soberania e da Tua justiça. Está escrito que o rei se alegra na Tua força, e que Tu lhe concedes o desejo do coração. Assim também pedimos, Senhor, alegra-nos com a Tua força, concede-nos segurança diante dos que se levantam com planos ocultos contra a nossa integridade. Sabemos que há reuniões em segredo, alianças feitas para nos derrubar, votos silenciosos entre aqueles que se incomodam com a luz que carregamos. Mas declaramos, com fé, que nenhum desses planos terá sucesso, pois está escrito que os inimigos serão atingidos e não prevalecerão. Que todos os que tramam pelas costas, todos os que se unem para difamar, para mentir, para caluniar, sejam confundidos por Ti. Levanta, Senhor, Teu braço poderoso e mostra que o Teu povo não está desamparado. Envergonha os fofoqueiros, frustra os invejosos, desmascara os que sorriem em público e lançam palavras de maldição em oculto. Que cada intenção maligna seja trazida à luz. Que o Senhor exponha, revele, quebre o disfarce. Que aqueles que se alimentam da queda alheia, que se alegram com o tropeço dos outros, sejam impedidos de tocar nos Teus ungidos. Cobre-nos com uma proteção invisível aos olhos humanos, mas impenetrável às forças espirituais da maldade. Que ao tentarem nos atingir, sejam como flechas que retornam para quem as lançou. Senhor, nos ajuda também a manter nossa boca pura, mesmo quando formos provocados, mesmo quando formos injustiçados,
mesmo quando formos alvo de zombarias. Que a nossa resposta venha carregada de paz, de sabedoria, de domínio próprio. Que não sejamos arrastados para discussões, que não nos rebaixemos ao nível dos que desejam nos ver sujos pelo confronto. Dá-nos a graça de permanecer em silêncio quando necessário, e de falar com autoridade quando for da tua vontade. Que nossa boca não seja usada para maldizer, mas para abençoar. Que onde houver maledicência, sejamos semeadores de reconciliação. Que onde houver mentira, sejamos portadores da verdade. Que onde houver trevas, sejamos luz. Guardião das nossas almas, protege também o nosso ambiente de trabalho, nossas amizades, nossos relacionamentos familiares. Sabemos que muitas vezes o mal age através de pessoas próximas, e é aí que as feridas são mais profundas. Por isso oramos por blindagem espiritual em cada lugar onde colocamos os pés. Que os corredores onde andamos estejam limpos espiritualmente, que as conversas às quais somos expostos não nos contaminem. Que nossos nomes sejam preservados da língua dos que difamam, dos que criam histórias para nos enfraquecer, dos que nos invejam por aquilo que carregamos de ti, e não por mérito próprio. Também te pedimos, Pai, que nos dê sabedoria para identificar a hora de nos afastarmos. Muitas vezes insistimos em permanecer perto de pessoas que o Senhor já tentou remover do nosso caminho. Nos apegamos por costume, por sentimento, por medo de sermos mal interpretados. Mas hoje entregamos isso nas tuas mãos. Se há alguém ao nosso lado que se alimenta da nossa fraqueza, que se disfarça de amigo mas se alegra com nossas lutas, que o Senhor mesmo afaste, sem escândalo, sem confusão, com sabedoria e paz. Que todo laço tóxico seja desfeito. Que toda dependência emocional seja curada. Que tenhamos coragem para andar com quem soma, com quem edifica, com quem caminha na luz. Senhor, se houver alguma legalidade espiritual que esteja dando acesso a essas obras malignas, se há algo que precisa ser consertado em nosso interior, revela-nos. Não queremos ser alvos fáceis por estarmos desatentos, por estarmos em desobediência, por termos nos afastado do teu propósito. Sonda-nos, purifica-nos, restaura-nos. Tira de nós todo orgulho, toda vaidade, toda necessidade de aprovação humana. Que nossa segurança venha de ti. Que saibamos quem somos em ti, sem precisar da validação dos homens, sem depender da opinião dos outros, sem buscar honra onde há contaminação. Pai amado, continuamos prostrados em espírito, dependentes da tua graça e mergulhados em tua presença, buscando refúgio absoluto contra toda ação oculta das trevas, especialmente aquelas que operam por meio de palavras maliciosas, julgamentos injustos e sentimentos destrutivos que se levantam contra os teus filhos. Te clamamos por blindagem completa diante dos fofoqueiros que espalham confusão, diante dos invejosos que se incomodam com a luz que carregamos, e diante das obras malignas que agem silenciosamente, tentando nos afastar do teu propósito. Que a tua justiça nos preceda, que os teus anjos cerqueiem a nossa caminhada, que o teu Espírito nos revista de autoridade para não temer os ataques que não vemos, mas que tentam se aproximar. Senhor, muitas vezes o mal se infiltra sorrateiramente, usando pessoas próximas, que fingem caminhar ao nosso lado, mas carregam em seu coração inveja, desprezo, competição e malícia. Pessoas que se alimentam da nossa vulnerabilidade, que nos ouvem apenas para espalhar o que dizemos, distorcendo, exagerando, transformando o que é verdade em arma contra nós. E por isso oramos com toda a fé. Coloca um cerco de proteção sobre nossos segredos, cobre as nossas palavras com o teu sangue, e fecha a boca dos que intentam usar nossas confidências como munição para a difamação. Que toda intenção mais escondida sob falsos gestos de amizade seja revelada e destruída antes que cause qualquer dano. Clamamos também, Senhor, por sabedoria para reconhecermos os sinais do espiritual nos detalhes da vida cotidiana. Abre nossos olhos para perceber quando o ambiente está espiritualmente contaminado, quando uma conversa, mesmo sendo casual, carrega um veneno oculto. Que possamos sentir quando uma risada é falsa, quando um elogio é forçado, quando uma presença nos causa inquietação não explicável. Ensina-nos a discernir sem julgar, a perceber sem acusar, a nos afastar sem gerar contendas. Que sejamos guiados pela tua paz, que a nossa intuição seja afinada com o teu espírito, para que não caiamos em armadilhas criadas com aparência de cuidado, mas que escondem um desejo de nos ver cair. Pai, livra-nos das alianças erradas. Há pessoas que se aproximam apenas para ter acesso ao que carregamos. Elas não se alegram com a nossa jornada, mas querem saber o que estamos fazendo, onde estamos pisando,
com quem estamos andando. Querem observar os bastidores da nossa vida, não para apoiar, mas para encontrar falhas e pontos fracos. Por isso, oramos para que o Senhor cele cada aliança que for verdadeira e desfaleça cada elo construído por interesse, por ciúmes ou por competição disfarçada. Que apenas aqueles que vêm da parte do Senhor permaneçam. E que todos os que não suportam o brilho que vem de ti se afastem naturalmente, sem confusão, sem necessidade de confronto, apenas pelo mover da tua mão. Protege também, Senhor, nossas conquistas. Muitas vezes, quando somos abençoados, o inimigo se levanta com mais força. Pessoas que estavam caladas passam a falar, línguas que estavam adormecidas se levantam com ataques sutis, e palavras que deveriam nos motivar se tornam ferramentas para nos colocar para baixo. Mas nós declaramos que nenhuma dessas palavras terá poder. Nenhuma delas encontrará solo fértil em nosso coração. Que toda tentativa de fazer com que nos sintamos culpados por sermos abençoados seja quebrada agora. Que não haja em nós espaço para vergonha por avançar, por crescer, por florescer debaixo da tua graça. Que saibamos receber tuas bênçãos com gratidão e firmeza, sem medo da crítica, sem receio do julgamento alheio. Senhor, silencia o barulho da maledicência. Há vozes que ecoam sem que as ouçamos diretamente, mas que mesmo assim tentam nos atingir. São comentários espalhados em cantos escuros, em grupos fechados, em mesas onde não estamos presentes. Mas tu estás em todo lugar, e nada escapa ao teu olhar. Por isso pedimos, que todas essas palavras se percam no vazio, que não encontrem eco, que sejam anuladas pela tua autoridade. Que as sementes do mal não germinem. Que todo plano de difamação seja desfeito antes de alcançar qualquer fruto. E que aqueles que se prestam a esse tipo de ação sejam tocados pelo arrependimento e pelo temor do Senhor. Guarda também a nossa imagem, Senhor. Vivemos em um tempo onde uma única palavra pode ser usada para destruir uma reputação construída com anos de esforço. Uma interpretação errada, uma edição maliciosa, uma mentira bem contada podem se espalhar rapidamente. Por isso colocamos diante de ti o nosso nome, a nossa história, a nossa jornada. Que seja o Senhor a falar por nós, a nos defender, a nos justificar quando necessário. Que não precisemos entrar em contendas para provar nada. Que o Senhor mesmo cale as vozes mentirosas, desmascare as intenções ocultas e preserve a nossa essência diante do mundo. Espírito Santo, cobre também nossas redes sociais, nossas comunicações digitais, tudo que publicamos, tudo que compartilhamos. Que não sejamos alvo de inveja disfarçada de admiração. Que não despertemos o olhar dos que torcem por nossa queda. Dá-nos discernimento sobre o que mostrar e o que esconder, sobre o que expor e o que guardar em silêncio. Que a nossa vida digital também esteja sob tua direção. Que nenhuma postagem inocente seja usada como alimento para línguas afiadas. Que cada conteúdo que produzimos glorifique o teu nome e edifique vidas, e não sirva de provocação para os que se incomodam com a manifestação da tua graça em nós. Senhor Todo-Poderoso, continuamos neste momento de plena entrega e confiança, clamando por tua justiça e por tua proteção completa contra todas as investidas malignas que tentam se disfarçar por meio de palavras sutis, pensamentos contaminados e olhares carregados de inveja. Nos apresentamos diante do teu trono de graça para declarar que não aceitamos mais viver sob a influência de quem se alimenta da desunião, de quem se levanta contra nós por trás de cortinas, armando ciladas silenciosas e arquitetando destruição através da maledicência. Sabemos, ó Deus, que há forças espirituais atuando em ambientes e pessoas, que há línguas guiadas não por ti, mas por interesses obscuros, por desejos de superioridade e por espíritos de confusão. Por isso, clamamos, que a tua luz revele tudo o que está escondido. Confiamos em ti, Senhor, como nosso escudo impenetrável. Sabemos que não há arma forjada que prospere contra os que caminham contigo, e por isso nos refugiamos debaixo das tuas asas, certos de que o Senhor vai nos livrar daqueles que nos cercam com palavras falsas e corações cheios de amargura. Pai, não permitas que sejamos afetados pelas comparações maliciosas, pelos comentários desnecessários, pelas opiniões construídas com base em suposições e não em verdade. Que nosso coração permaneça firme, sereno, confiante naquilo que tu dizes a nosso respeito, e não naquilo que os outros espalham sem entendimento. Senhor, reveste-nos com armadura espiritual, começando pela couraça da justiça, o cinturão da verdade e o capacete da salvação. Que a nossa mente seja protegida das vozes que tentam nos ferir com falsas narrativas,
com especulações infundadas, com intrigas camufladas de conselhos. Que nenhum pensamento plantado pelo inimigo encontre abrigo em nosso interior. Que nenhuma dúvida gerada por palavras humanas venha abalar aquilo que o Senhor já confirmou em nosso espírito. Ensina-nos a lidar com o silêncio como estratégia de paz. Dá-nos maturidade para não revidar, para não cair na tentação de responder no mesmo espírito de discórdia. Pai de justiça, oramos também por cada pessoa que já foi usada como instrumento de fofoca, de inveja e de maldade contra nós. Não queremos guardar mágoas, ressentimentos ou desejo de vingança. Pelo contrário, pedimos que o Senhor toque o coração dessas pessoas com teu amor transformador. Que elas sejam libertas do vazio que as leva a tentar nos atingir. Que a tua compaixão visite aqueles que tentaram nos derrubar, para que entendam que há um propósito maior sendo construído em nossas vidas, e que atacar o próximo é atacar a obra que o Senhor está realizando. Que a inveja seja substituída por contentamento, que a crítica se transforme em testemunho, que a língua que espalhava o mal se renda ao louvor ao teu nome. Senhor, afasta de nós toda presença disfarçada, toda companhia que se aproxima apenas para observar e relatar, todo vínculo que parece amizade, mas que no fundo é motivado pela necessidade de saber mais do que pela vontade de amar. Rompe esses laços silenciosamente, com tua sabedoria e tua mão firme. Que essas pessoas sejam afastadas sem ruído, sem briga, sem escândalo, mas de forma natural, para que nossa paz seja preservada. Livra-nos dos falsos confidentes, dos que fingem interesse, dos que elogiam em público e criticam em segredo. Dá-nos ao invés disso conexões puras, pessoas cheias do teu espírito, alianças verdadeiras que edificam e sustentam. Eterno Deus, guarda também os nossos ouvidos. Quantas vezes somos expostos a conversas que não edificam, a relatos carregados de veneno, a palavras que tentam plantar suspeita em nosso coração contra outros. Dá-nos sabedoria para não nos tornarmos cúmplices da fofoca, mesmo que apenas ouvindo. Que sejamos canais de cura, e não de divisão. Que nossa audição espiritual rejeite o que não provém de ti. Que cada som que penetra em nossa alma passe primeiro pelo filtro da tua palavra. E quando percebermos que estão tentando nos usar como ponte para espalhar o mal, dá-nos coragem para recuar, para interromper com elegância, para proteger nosso espírito do que não foi enviado pelo céu. Senhor, visita também os lares daqueles que estão sendo alvos de injustiças, de difamações e de obras malignas movidas por inveja e falsidade. Há casas em que a paz foi arrancada por comentários feitos fora do tempo, por palavras lançadas sem responsabilidade, por histórias que chegaram distorcidas. Restaura esses lares, Deus. Derrama a tua paz sobre cada ambiente. Leva embora o peso invisível que chegou após uma visita, uma ligação, uma mensagem. Que todo espírito que chegou pelas portas abertas da fofoca seja expulso agora, em nome de Jesus. Que os lares dos teus filhos sejam cheios de serenidade, de harmonia, de proteção contra toda perturbação plantada por palavras alheias. Pedimos também, Senhor, que nos ensines a andar em humildade diante dessas situações. Que não sejamos tomados pela arrogância de achar que estamos acima de tudo isso, mas que entendamos que precisamos de ti a cada passo. Que a consciência da nossa dependência do teu Espírito nos leve a vigiar nossos pensamentos, a controlar nossas palavras, a guardar nosso coração das reações impulsivas. Que não sejamos motivados pelo orgulho de provar algo a alguém, mas pela certeza de que tudo que somos e temos vem de ti. Que o nosso silêncio seja sinal de sabedoria, e não de fraqueza. Que a nossa calma diante da injustiça seja um reflexo da confiança no teu agir. Pai Santo, diante de ti seguimos em espírito de súplica e adoração, certos de que és nosso escudo, nossa rocha firme, nosso esconderijo seguro contra toda língua mentirosa, contra todo coração invejoso e contra toda obra oculta que intenta contra a nossa paz e contra os teus planos em nossas vidas. Não confiamos em nossas próprias forças, pois sabemos que o combate que enfrentamos não é apenas terreno, mas espiritual, e por isso colocamos tudo aos teus pés, pedindo por blindagem celestial sobre nossa mente, sobre nossas emoções, sobre nossas relações, sobre nossos projetos e sobre cada passo que damos, especialmente quando somos alvo de olhos maldosos e palavras contaminadas pelo espírito de contenda. Deus eterno, quantas vezes ouvimos palavras que parecem inofensivas, mas que carregam o peso da crítica disfarçada, do julgamento travestido de preocupação, da inveja camuflada de conselhos. Por isso oramos, pedindo que o Senhor afine nosso discernimento para que possamos perceber com clareza o que vem do teu espírito e o que vem da carne,
o que tem raiz no amor genuíno e o que nasce da vaidade, da competição, do desejo de ver o outro tropeçar. Que nada disso encontre espaço em nós. Que sejamos revestidos da tua serenidade para não nos abalar, e da tua sabedoria para reagir com graça e autoridade quando confrontados com essas energias negativas. Senhor, tu conheces os bastidores da nossa história. Tu sabes o quanto lutamos, o quanto oramos, o quanto choramos em secreto enquanto muitos olham apenas para a parte visível das nossas vitórias. Eles não veem os desertos, não conhecem o peso das renúncias, não compreendem as noites mal dormidas, os medos enfrentados, os sacrifícios silenciosos. Mas mesmo sem saber, ousam comentar, ousam criticar, ousam comparar e insinuar que o que temos veio fácil. Por isso, Pai, guarda nosso coração contra esse tipo de ataque. Que as palavras não nos amarguem. Que as críticas injustas não nos roubem a esperança. E que a nossa confiança permaneça firmada unicamente na tua voz, e não na opinião alheia. Pai de misericórdia, cobre com teu sangue cada passo da nossa jornada. Sabemos que há olhos que nos acompanham não por amor, mas por vigilância. Pessoas que não celebram nossas conquistas, mas as observam com desconforto, tentando identificar falhas, esperando momentos de fraqueza para espalhar rumores, para nos apontar, para alimentar ainda mais os ciclos de fofoca e julgamento. Mas declaramos em oração que todos esses olhos serão cegados espiritualmente, que não conseguirão encontrar brechas em nossa caminhada, porque estaremos protegidos sob a tua direção. Que nenhum plano arquitetado nas sombras venha prosperar contra os que te pertencem. Senhor, derrama discernimento também sobre nossas palavras. Que falemos menos, que observemos mais, que saibamos quando nos calar e quando nos posicionar. Que não compartilhemos nossos sonhos com quem não foi enviado por ti. Que não abramos o coração com quem apenas quer informações para depois usar contra nós. Ensina-nos o valor do silêncio guiado por sabedoria. Que nossas confidências sejam cuidadosas. Que cada conversa seja colocada em tuas mãos antes de ser iniciada. E que, se por algum descuido revelarmos mais do que devíamos, o teu Espírito se encarregue de proteger cada palavra proferida, impedindo que ela seja distorcida ou usada contra nós. Pai amado, nós te agradecemos por cada palavra liberada, por cada coração fortalecido e por toda a proteção que já está sendo liberada sobre a vida de cada pessoa que orou conosco. Reafirmamos a nossa fé em ti, crendo que somos guardados, cercados e sustentados pela tua mão poderosa, mesmo em meio às afrontas, às invejas e aos ataques disfarçados. Que a tua paz permaneça conosco, nos guiando com sabedoria e nos livrando de todo o mal. Nada e ninguém poderá nos separar do teu amor, porque o Senhor é nosso escudo, nossa fortaleza e nossa justiça. Se essa oração tocou seu coração, não esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e compartilhar essa bênção com quem você ama. Seu gesto pode levar libertação, cura e esperança para alguém que está precisando de uma palavra vinda do céu. E não saia do vídeo ainda. Logo aqui na tela vão aparecer duas orações poderosas que preparamos com muito carinho para você. Assista, ore junto e sinta a presença de Deus continuar te envolvendo com amor e proteção. Que a paz do Senhor esteja com você, e que a esperança renasça a cada novo dia. Muito obrigado por orar conosco, e até a próxima oração.